Olele, olá lá. A raça vem aí e o bicho vai pegar. Estamos voltando. Desculpa a todo mundo. Vai cair uma vez por dia, duas, essa live. Entendeu? Não, tem como, vai cair uma vez por dia, duas vezes essa live. Eu já me acostumei. Esse agora apareceu, pelo menos. Ah, continua quase nos 80, assim. Pra você ver, né, cara? Os caras tão. Pô, complicado. Vê se tá. Vê se fecha, abrir e fechar, vê se volta, não sei, alguma coisa. Yeah. Tá em 480. De novo. Que tá bem atrasado agora. Até eu tô com um atraso aqui. Eu tô com atraso gigantesco aqui. Tô falando, tipo, sei lá, umas 2 horas depois tá aparecendo. What did you tell Dina? That we're hoping to find Tommy at the Tá aquarium. foda. I didn't tell her you knew. That's what you're. A wolf base? I don't think so. Nora said Abby's hiding out there. Yeah. You get her to tell you why they did it? Yeah. Joel had falling out with some fireflies. No, former fireflies. Os caras não estão facilitando mesmo. He was a smuggler. Eu vou ver se falando com a Net, que eu tenho que rever o plano da Net. Eu tenho tipo um monte de coisa pra rever com a Net. Tem que rever essa internet aí. Pra poder rever, porque todo dia ela cai. Todo dia esse treco cai. Meu modem tá muito ruimzinho. Uma coisa é cair, sei lá, tá ligado? Não é possível, é o modem, é o modelo do modem, sabe? Porque, tipo, eu tento deixar o modem ok. Modems é bom você não deixar junto com outras coisas, né? Deixar numa tomada só e tal, essas coisas todas. É o recomendado. Mas, pô, cara, o da sala também eu deixo, sabe? Sabe? Não dá. Tá complicado o baseirinho.
Sim, eu gosto de quebrar vidro de carro. Trocar. Não, o meu é melhor. Tenta falando, porra, é. Tipo, homem. Como eu te falei, cara, toda a loja nos Estados Unidos tem bala, né? Impressionante. Nossa. Jammed? Yeah. You ever worried they're gonna come back to Jackson after us? What do you mean? I mean we're going through a lot of their people. In their city. Because of what they did. Didn't Abby and her friends come to Jackson because of something Joel did? Tem que ver meu siso também. This isn't like Jackson. Tem que ver siso. Tem que ver Simolden. Tem que ser lá. Tem que ver muita coisa. Tem que ver meu nariz que tá tipo cheio de coisinha de. Ele parou de preta. Tem alguém aí? How long has Dina been this sick? Only a couple days. When we first got here, she fucked up a bunch of wolves. You'd have been impressed. The calm. Tem aqui tormenta. Não vai fazer nada com isso aqui que eu tenho. Deixa eu ver se eu consigo pegar mais. Não. Eu quero ver se tem mais coisa. Why didn't she tell me about it?
Porque ela não me contou da gravidez. Seu macho escroto. Ih. Nossa, eu tenho. E mais gente pra lá. É, vai se divertindo mesmo. Achando que a vida é engraçada. Achando que a vida é hilária. Ai. Estás morta. Não. Nossa, braço. Nossa, braço. Nossa, braço. Obrigado. Trigger happy. Fucked up cult. Heard them talk about Seraphons or something, Seraphites. Scars is all I've heard them called. You run into any? No. You're lucky. Não necessariamente quando eu quero pegar um. Eu quero pegar um tijolo, eu quero usar um tijolo. Eu preciso entender isso. Agora, pô. Minhas flechas todas sumiram. Tô de boa. Boa. Perder fôlego. Acender a área mais ampla. Temos 70, tô com bastante mesmo. Pra ver que as médicas mais eficientes é uma boa. Não
Baixos furtivos com mais rápidos e discretos. Isso aqui é bom. Pressione L3 enquanto mira para prender o fôlego. Isso aqui é bom. Esse aqui é bom. Raio das chamas. Raio das chamas. Parece ataque Cavaleiro Zodíaco. Raio das chamas. Nossa, que animação demorada. Quantos frames teve essa animação? 58? Nossa, esse aqui é muito bom. Tipo, o outro ele é melhor, acho que ele mata de primeira, sabe? Isso aqui dura mais e tal. Porque esse aqui ele. Não sei o que é pra lá. Eu tô passeando, Ju. Não tá vendo que eu tô pegando coisa? Fabricar. Putz, eu não tenho coisa pra fabricar com o teu portão. Ah, paninho, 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 paninho. Aqui tinha que ter um cofre. Aí, Ellen, bem-vinda de volta. Ah, uma barata. O que tem ali em cima? Nossa! Tropeço desse era para acabar o jogo. Acabar a aventura. Ah, é. PC acho que roda melhor, né? Você tá bem, cara? Obrigado aí pelo carinho, mano. Vou descer aqui.
usar um paninho. Tem um paninho aí? Pô, tem um barro. O barro deve estar cheio de pano. Deve ser. Deve ser, né? Ah, tá aqui. Na minha frente. Vou ficar me dando dica. Calma aí, eu também. Sou tão burro assim. Boca, porra. Quando tudo se resolver, a gente vê. Cara da Ellie é tão fofinha, tipo, ela faz uma coisa mó, tipo, sabe? Galera tava assim, esse carro de mudança, cheio de carro de mudança. Até parece que teve um apocalipse, né? Uma moto. Foda-se. Vai ficar uma porra, é. Excelente. Desculpa aí. Esporte aqui. Boa lá. Aquarium. It's right next to that Ferris wheel. Seattle. Damn it. Looks like we're swimming. Eu não vou mergulhar nisso aí, não. Eu me recuso, fechando o jogo. Ui! Olha um peixe. Oi, peixe. Oi, peixe. Peixe, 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 peixe. O 2 rola quanto tempo depois que começou o apocalipse? Acho que sei quanto tempo é mesmo? Acho que são alguns anos só, né? 7 anos? Não sei. Agora não tô lembrado. Eu sou meio ruim pra esse detalhe, né? Você tá o pior streamer pra perguntar isso. Sim, tem muitos streamers que perguntou isso pra pior pessoa. Pior pessoa pra perguntar isso. Sei que eu acho que o 1 é ou 2009 ou 2013. Eu não lembro. Tá da onde? Tá longe. A gente vai ter que falar. This way. Okay. After you. É, o que aqui a gente não consegue passar. Mas deve ter alguma coisa.
Não, espreitador. Ah, é aquele que fica escondidinho. Esse não adianta. Esse é sentar o dedo. Tem mais algum? Puta merda. Mas eu tô vendo. Não, que espreitador, nem adianta você, tipo assim, não bater de frente com ele, sabe? Para. Para param pam pam param param pam pam param. Como é que eu subo? Pô, não dá um susto não, irmão. Vou dar um tiro na tua cara também. Aí eu quero ver. O três tiros na tua cara? Aí tu vai ficar, pô, deu um tiro na minha cara. Aonde? Tenha. Tenha. Okay. Now that's it. Onde esses bichos saíram, irmão? This place looks like a dead end. Yeah. I think you're right. Compensação, tive que gastar todo o meu bagulho. Ah, ganhei um facão. É nóis. Eu tenho uma pistola aqui na mão dele. Ah, tá cheio. Foi tão ruim. Não foi tão bom. Não foi assim, se eu pudesse classificar, eu diria que foi tipo 6. 6 pra 7. Experiência aqui dentro. Oh, Team Jackson. Fuck these motherfuckers. Tem outra cara que vai morrer. Olha, tem um túnelzinho nojento que tem aqui.
Ah, prefiro meu facão. Ai, peraí que minha perna tá dobrada. Muito bom. Você veio. Ah, eu podia não ter me jogado na água, ter nadado nesse poço nojento. Beleza. Postura ajeitada. Nossa, o joelho tava até doendo. Botou a mão na bunda da namorada. Namorada. I didn't think you'd be okay with all this. I looked up to Joel. What happened then was messed up. I would have come. Joel liked you a lot too, you know. He used to think I had a crush on you. Really? I mean, você é bonito e tal, handsome and mas não curto seu tipo. Not into your type. What? Que tipo asiático? That's obviously what I meant. Bora aí. Tipo homens. Só um instante. Minha voz, ela voltou? O Han, acho que é o pai, sim. Muito provavelmente. Deixa eu ver se minha voz voltou. Voltou. Vamos bater uma salva de palmas aqui pro profissional. Tá inundado. Opa. Uma cartinha. Sim, fica um clima. Não apareceu a carta. Eu cliquei. Ficou um climão. Tipo, o cara está pegando minha ex, sabe? Será que no Apocalipse ainda tem essas coisas? Nem. Que coisa zoada com a fumigação infantil. É Alice no País das Maravilhas. A gente na real logo de cara. Esse é o cavalo de Pelé. É uma coisa que acontece quando uma criança te ama por um bom tempo. Não é só pra brincar, mas te ama mesmo. Aí você vira real. E dói? Perguntou o coelho. Às vezes, responde o cavalo de Pelé. Pois ele jamais mentia. Quando você é real, você não liga pra dor.
Sei que isso te chateia. Se a gente conversasse assim um pouco, ajuda? Tá bom. Eu não quis ter te agarrado daquele jeito. Espero que não tenha te machucado. Às vezes, até mamãe ficou com medo. Estou bem. Sendo que você esteja com raiva. Sinto sua falta. Nossa, bom. About these space marines who fight off alien ghosts. Alguém não estacionou bem. Like something you'd like. Okay. What about you, smartass? Well, my mom only had this one kid, the root child. About this boy who turns into a forest to save his village. Okay. To keep things fresh, though. My mom would improvise different endings. This one time, the boy uma flecha no meio da sessão. Gave me nightmares. Well, nossa. This place is fucked. Blood's still wet. Let's get back to the Oh, o que que tem aqui de CD, hein? David Songs. Oh, a galera pegou todos os CDs. Apocalipse foi foda, meu. Já tenho medo de escadas rolantes também. Imagina tantos anos sem manutenção. Ah, é, pois é. Adam Living. Isso aqui tem cara de música brasileira, isso aqui. Eita! Que horror, queimado é sempre um horror. Jesus, o que aconteceu aqui? Tá perguntando pra mim? Acho que vai para anos. Wonder how it all started. Pergunta pra essa galera aí. Quase eu tenho que ir pra cá. Eu passei muito tempo aqui. Podia passar por esse buraco, hein? Quero ser chato, não. Mas pra onde a gente tem que ir, no meu jovem? Tá começando a ficar irritado. A gente desceu aqui. So assuming we survive this. I say as soon as we get back, we get drunk and play some board. Será que é lá em cima mesmo? Oh yeah. Vamos voltar lá pra cima. Sounds great. Ai, ai, ai. I don't think Dina's gonna be drinking. Well, she can stay so. É dica, me dá uma dica. Ah, pois é. Muito boa dica, mas como é que eu chego lá? Dica excelente. Dica assim. Sensacional. Dica que eu não posso viver sem. Mas como eu chego lá? Eu tenho que chegar naquele canto ali. Não fica, eu não tô nervoso, não tô nervoso não. Eu tô só estressado. Não tô nervoso não, tô só puto pra caralho. Ah, é aqui mesmo.
Musicada L. Opa, coisa aqui. Cheio. And here we go. Fazer com dele gigante até a mensagem aí já foi. Pois é. Isso aí, tem dias que tem delay, tem dias que não tem delay. Acá acho que não tem nada. Por aqui não, eu sei. Sei, gatão. Sei, gatona. Nunca. Nossa. Fucking dog. Odeio cachorro. Nesse jogo eu odeio cachorro. É isso. Doguinho do mal. Oh, fuck me. Estrategicamente eu atirei no cachorro. Eita, obrigado. Pedaço, cara, relaxa aí. Valeu. Cachorro, não, atira no cachorro. Isso. Na dúvida, atira no cachorro. Que horror, né? Mostrar os animais, né? Tipo, na dúvida, atira no cachorro. Mata geral. Desapareceu não, irmão. Tô aqui, ó. De bastante barulho para aparecer. Tem a vantagem de estar em cima. É isso que eu ia falar. Obrigado, Anny.
tem uma bombinha. Mais alguém? Deu uma de Rambo. É muito mais brutal mesmo. O um não tinha tanto desmembramento assim, sabe? Não era mais leve, por incrível que pareça. O um só tinha mais zumbi, assim, pelo que eu sinto, sabe? Tipo, tinha mais encontro com zumbi, tinha momentos mais de tensão com zumbi, sabe? Tinha mais momentos que você ficava, tipo, mais frente a frente com zumbi. Se eu rejogar um dia, você vai ver quantas vezes você encontra com um zumbi. Oh, quase não tem bala aqui. Ela foi lá pra longe. Eu gastei uma pedra. Fabricar uma motor, fazer mais uma zinha. Tá lá longe. Ah, tem mais alcance com modo de escuta. Mesma coisa do Walking Dead, as primeiras temporadas. Sim. Ah, é, são mais os humanos, né? Parece que sobra mais humano do que zumbi. Sei lá. Chega uma hora que, não sei. É porque zumbi você, sei lá, principalmente nesse jogo, é que nem eu naquela hora. Você joga uma pedra ou uma coisa assim, você, sei lá, se reúne todo mundo e você acaba pegando o padrão humano, não. Você não sabe como é que se comporta, sabe? Ele é muito mais aleatório. Ela sumiu agora. Não sei onde é que tá. Ela pode estar com 300 me esperando lá dentro. Emboscada sinistríssima, sabe? Ah, tá ali em cima. Vem pra cá. Ah. Eu só tenho pouca bala isso aqui. Dá um tiro nela aqui. Pronto. A precisão tá muito boa. Bota mais alguém? Não, né? Foi só isso. Ah, show, arco e flecha. Aqui não tem ninguém. Que é lá que a gente matou aqui atrás. Ah, tem coisa aqui. Ah, isso aqui é uma coisa.
Interessante que o jogo te dá várias. A barriga tá cheia. Deixa eu ver lá em cima. Aqui em cima tem. Ah, tem bala aqui. Tem bastante bala. Bater uma salva de palmas aqui pro Salve profissional. Mais bala, tá me dando muita coisa. Tá ficando muito caro. Upgrade. Eu já chego num ponto também, eu já tô com tanto upgrade já que a área vai ficando muito forte. Pra onde? Tá paradinho aí, perto do lixo. Tudo bem? Tem coisa pra cá? É aqui onde a gente veio, né? Ah, aqui só chega pra cá. Beleza. Pensei que tivesse algum segredo. Nossa, que horror. Que conceitual. Esse tipo de fase assim me leva a Mass Effect 3. É complicado. Que medo. Nesse jogo, em termos de medo e tal, tá, até que tá bem melhor, assim. Até pra tomar uns sustinhos. Esse qual? Esse aqui? Manequins me dão medo, cara. Não sei você, mas manequim é uma parada que. Foi tema de novela, mas. Olha que eu tô sozinho em casa. Se dá pra evoluir alguma coisa. Dá. Não dá pra evoluir a mira. Ah. Quanto é que é a mira? 80. Vai demorar muito ainda. Vou
Vou deixar porque é foda. Vamos em volta amanhã. Minha mãe, tadinha. Minha mãe falando, ah, chatinha, volta amanhã, mãe. Isso não é chatinha. Você é bobinha. Só porque é difícil de chegar, tu acha? Quase chegando. A cidade encheu mesmo. Pegar meu colírio diário. Eu não uso drogas não, tá gente? Porque resseca mesmo. Vou até deixar aqui. Os caras estão muito evoluídos. Derruba o Han lá embaixo, foda-se. Fala Han, acredite no seu sonho. É lógico, né? As represas iam quebrar. E que elas não quebram tão fácil, não. Por isso que a gente tem castores. Castores animados! Ai, foi mal. Tem alguma coisa aqui? O jogo tá me dando vida constantemente. Eira. Não disse. Disse água. Bastante coisa. Vai dar merda. Carregado até a... Partiu. Deixa eu ver com a cartinha. Beleza, vou hidratar. É o tatuarre. Ele é vilão. Só que ele tem tatuagem. Boa, ele. Quero ficar no seu corpo, feito tatuagem, que é pra te dar coragem. Que streamer canta Chupac?
Liga essa lanterna, desgraçado. Pelo amor de Deus. Ah. Tem cultura. Bater uma salva de palma aqui. Vamos pro profissional. Tem que anotar depois a gente com os efeitos cada um. Eu esqueço. Pô, aqui tem várias saraivas, hein? Várias fenaques. Vamos roubar esse barco. Parabéns pra quem fez esse... Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Então, boa sorte pra você, sua otária. Não, eu ia atacar de cima, mas tudo bem, né? Não! Porra, aí. Merda, como é que você me viu? Você não me viu. Sou só um peixe. Gloop, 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 gloop. Gloop, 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 gloop. Tá, isso, eu admito que foi engraçado. Aí é foda. Aí é foda. Aí é de fuder comigo, né? Aí eu vou morrer de zoeira. Aí como é que eu não vou morrer, né? Porra. Porra, aí como é que eu não ia morrer, né? Fiquei caindo na água. Got the engine back up. Where should I put in? Mark it on the other side. Copy. Foi a pior tática, eu tava lá em cima. Ah, essa tática é muito burra, eu tava lá em cima. De boaça, tá ligado? Tipo, faz sentido nenhum. Eu tava tipo lá em cima de boa com uma, tá ligado? Vantagem.
Não, eu tinha vantagem estratégica, tinha tudo. Porra, tinha tudo. Vantagem. Se mexe não. Os caras ouviram lá de longe. Os caras vão ver, mas. Ah, meu Deus. Tá de sacanagem comigo. Tem alguém aqui. Procura nessa merda de shopping. Pois é, amigo. Meu nome é Morte. Codinome L. O cara tá lá em cima. Podia usar um coletinho de bala. Você não me viu, impossível. Merda. Ai, meu Deus. Os caras estão tudo me caçando aqui.
Cara, como é que a mulher apareceu ali? Tu tava olhando o bagulho. Como? Como? Essa pra mim vai ser a maior. Esse jogo eu olhei. Não tinha ninguém ali. Aí tem um ali em cima, mas. Agora tá vindo pra cá. Ah, pode ser que ela pegue ali. Não, vai por cima. Sei, eu tô. Posso fazer isso. Deixa eu ver como é que sobe aqui. Só por aqui. Não, aqui não sobe. Eu tô pensando em subir, mas como é que sobe? É uma adolescente, porra, a gente dá conta. Ah. Fala isso pro Macaulay Culkin. Consigo nadar. Não consigo seguir aqui. Agora vai ser foda, é uma troca de tiro. Não, ai, começou de novo. Cadê você? Não, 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 L. Parou, parou. Parou, você tem mania de fazer isso. Bicho, de onde veio esses tiros agora? Ela tem mania de ficar se jogando. Ela vê uma água, ela fala: opa, água.
tem ali em cima. Eu quero passar uma aqui, que essa arma aqui dá mais dano. Certo. Quantos faltam? Esse aqui deve ser o último. Caça aí. Ai, filha da mãe. Ele caçou mesmo. Errei todos os tiros. Eu tô indo pro canto aberto. Depois entra na água daquele lugar que você se escondeu. Beleza. Deixa eu só achar o último. Cadê o último? Ah, tem um ali. Tem outro ali também escondido também. Que isso, impossível. Ah, tem mais, cara. Foi bom pra você? Pra eu voltar pra lá?
pro celular só, rapidão. Ai, minha bunda. Jesus do céu. Sim, podia ter sido pior. Só até o final do jogo ela vai ter matado a população do, sei lá, todo um estado. Acho que eu já fui ali, né? Ou não? Não, eu não fui, não. Vou só nadar pra lá rapidinho. Que aqui é Team Sadomasoquista. Mais coisa aqui. É nóis. Ih, barquinho. Pra direita. Steady. Da hora, né? Só ver. Posso. Tem uma parte, tem aqui. Acho que eu não vi, né?
Lutezinho. Lutezinho gracioso. Os caras gastaram grana. Tem algo aqui dentro? Não. Trocar? Acho que vou trocar. Mais completo que minha faca. Loot, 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 loot. Pela grade, né? Tá ligado? Eita, travada louca. Cheio. Isso é um bom sinal. A bateria do meu iPad tá... Ah, cartãozinho. Qual é? Virar. Brains. River Brains. Saia. Te achei. É o que você tem para dizer.
tem um... Espero que não tenha mão. Nossa, que eu tô genial. A gente escondeu uma bolada. 70-12-64. Epa. Não tá falando sozinha, eu tô escutando. Volta, tem a corrente lá embaixo. Mas eu tô no caminho certo. Volta, tem uma corrente lá embaixo. Que corrente? Tá falando sozinha. Setenta, 12, 64. Você quer que eu volte? Esqueci de novo. Escutei, mas eu pensava que era aqui, que era aquela. Aquela grade que eu passei, não era? Tinha outra grade? 70-12-64. Ué, fiquei confuso agora. Não, eu tô literalmente falando sozinha, porque tem um delay. Ah, entendi. Porque esse delay tá... é horrível. Consegui. Com certeza que ela conseguia quebrar essas coisinhas aqui. Você é. Sei que não é pessoal. Sei que você é legal. Fique tranquila. Tranquila, menina. Você é minha VIP. Só ver aqui que eu vou botar. Durabilidade de movimentos. Pneu folha enquanto mira. Isso aqui é bom. Nós. Tipo Joconda. Será que é daquela que desce? Tô ficando com um soninho. Alternativa de controle de barco. Ah, pois é, podia ter.
Eu tenho que vir pra cá. Aqui acho que não tem nada. Vou descer a corrente. Ui, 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 ui. Ih, acabou. Andando de barquinho. Minha direita aqui. Nossa, que virada lenta, meu Deus. Gente, o que aconteceu ali? Gente, tô indo pro lugar certo. Eita. Se algum lobo encontrar esse bilhete, avisa pro Isaac e pro resto. Tem um novo tipo de infectado na área. Parece um baiacu. Ah, vacilão, te deixou sozinha. Ah, é, babaca. Falar meio isso. Acho que eu já vi tudo. Ih, assovio. Não sei de nada. Para de atirar em mim. Não é um bom sinal. Deixa eu voltar para aquele caminho. Podia ter um zumbi de água, vai ser irado. Eu tô perdidaço aqui. Foi por aqui que eu fui.
1,80. Tá literalmente muito. Que passagem tem ali? Né, eu tô ligado. Eu vou voltar pra lá. Não, né? Dá pra usar qualquer molotov aqui. Pelo menos a água esconde o corpo. Fica mais difícil escutar eles, tá? E eu tava com a luz ligada até agora. Mas deu uma travada aqui. Vai dar pra acertar. Não vou nem tentar. Acho que eu vim pro... Ai, minha bunda. Ah, ufa. Gastei à toa. Muito louco, né? Ah, não.
Esses caras realmente se adaptaram ao apocalipse, cara. Isso aí eu posso dizer que esse grupo. Porque os caras criaram um sistema de assovio. Se adaptou. Morta. Droga. Ele quebrou, eu tinha que quebrar o vidro. Não, não. O cara não consegue se. Sou nem lobo. Ainda falta mais um. Certeza absoluta. Mais um lá embaixo. São todos niggas. Pega isso. Acho que aquele outro lá. Mais uma flechinha. Tinha outro lá, não tinha? Ele veio pra cá? Eu não vou precisar do meu bar. Essa trovada é assustadora.
Esse é meu barco, não. Ah, tá. Por um segundo eu achei que fosse. Cara, meu barco tá bem escondido. Bater uma salva de palma aqui pro profissional. Pra lá não é, que eu tenho que ir pra cá. Eu acho que eles estavam indo. Estão indo pra onde aqui? Estão indo pra onde aqui? No feeling. Trovejado. Another one. Vamos lá. Outro puzzle. Oba! Que legal. Fright Nights. Saudade de festa fantasia. Mas dá pra dormir aqui, hein? Até que aqui é bem aconchegante. Já fiquei em lugar pior. Nossa, dá qualquer tipo de festinha. Acho que agora vai dar pra botar mira na minha. Vai dar pra botar porra. Agora sim a gente tá brincando.
Jesus Cristo. Jesus Cristo. Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo. Jesus Cristo, eu estou aqui. Não, não, não. Jesus Cristo, Jesus Cristo, morreu? Ah, já deu já. Não acha não? Ah, não. Onde é que ele tá? Cadê? Morreu. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Jesus Cristo. Essas horas a gente reza. Pra quê, hein? Desnecessário, desnecessário. Aí depois você me pergunta, ah, Guilherme, fica nervoso. Não, fica, pô, fica bem. A gente fica, né? A gente até tenta. Desnecessário isso. Gastei tudo, tô molotório. Pô, eu joguei tipo altas bombas nele. Deixa eu salvar o jogo. Bem, partiu. Partiu ser feliz, né? Olha uma bolinha de futebol.
procurar. Olha só. Brains. Deixa eu mudar de posição. Bom que eu não gastei minha. Olha. Tadinho. Tirou um print. Eu tô cheio de coisa pra botar no meu Twitter. Oh, tô de volta. Eu falei que isso aqui era um lugar bom pra ficar, hein? Tiro minhas palavras. Porra. Deixa eu pegar o. Deixa eu só carregar meu pad aqui. Ai, ai. Minha bundita. Olha só. Tem dois controles, mas nenhum PlayStation. Estamos de olho. Olha uma lan house. Ela deveria gamar muito aqui. Também dois controles de um PlayStation. Juice. Nem consigo respirar, que horror. A gente furou pegar suprimentos na última hora no pé, um pedaço pra um demônio enorme. Vem pegar. Nossa. É, Jules. Porra. Tem que tirar essa poeira daí. Tem isso aqui de água só. Tem que comprar um dia. Ah, não se estressa não, cara. Não se estresse. Não tem porquê. Twitter é só postar besteira. Twitter é só postar memes e rir de memes. Tem como andar aqui? Ah, aqui tá no. Tá no. Está no raso. Ah, tá uma bela correnteira.
algo ali? Não. Ah, bela correnteza. Nossa, mas tão... Até uma tempestade tropical essa merda. Nós estamos no mar aberto. Continuar amanhã. Vou só. O problema é parar. Fico cansado. Calma, nada devagar, mas se te deixar a correnteza te levar. Só. Quando vi a onda. Eu já nadei muito, já, amigo. Veio a onda, tem que abaixar. Isso aí, meu, só um ano de praia, Rio de Janeiro. Querendo ensinar peixe. Eu vou parar aqui, mas eu continuo. Agora também não vou continuar porque seria assado mais aqui. O jogo deve ter salvo, né? Provavelmente. Mas a gente continua essa prainha maravilhosa. Vou tentar pegar um sol. Né? É. Isso aí, bater uma salva de palmas aqui pro profissional. Vou até já parar já. Deixar. Pra amanhã poder continuar. Quero ver se eu acabo. Isso aí pro próximo jogo. Obrigado, Ellen. Obrigado, Iago, também deve ter participado. Não sei, mas acho que foi só a Ellen agora. Obrigado a vocês aí, todo mundo. Até dormir, comer um biscoitinho, me hidratar, descansar. Cara de chefão? É, tua cara de chefão. Tua cara de... que vai dar merda. Mas também a gente continua. Eu vou ver mais esse template pra dar uma melhoradinha, mas acho que foi bonito. Acho que tá bonitinho. Acho que ficou bonitinho. Um estilo legal. Vai lançar o Ghost of Tsushima. Tsushima. E eu tô a fim de jogar. O problema é que eu tenho que zerar primeiro o The Last of Us. Porque senão eu vou ficar pensando, putz, não zerei o The Last of Us. Né? E aí eu quero zerar, né? E tá divertido também. Então, vamos lá. É muito bom. É tenso. Eu quero acabar logo. Vamos lá? Obrigado, Ellen, de novo. Vou passar mais esse início de madrugada aí comigo. Espero que você tenha um bom resto de fim de semana aí. Que não é fim de semana, né? E um bom início de semana aí pra você. Fica bem, tá bom? É, espero que seja uma semana boa aí, porque não tá fácil pra ninguém, né? Então fique bem, tá bom? Tchau, tchau. Valeu. Obrigadão.